Fala galera, aqui para o Viana, capitão e jogador da Black Dragons, Top Fire. Queria convidar vocês para estar aqui assistindo a minha stream na Nimo. Meu ID na Nimo é nimotv.viana1. Fazendo stream diariamente, por volta de meio-dia. Queria convidar vocês também para estar baixando o aplicativo, seguir todos do nosso time e acompanhar a gente nas redes sociais e principalmente na plataforma da Nimo, beleza? Vejo vocês lá. Valeu, pessoal! O cara vai passar por aí. Bateu a meio, tabelada. Boa. Vai ter conecto meio, hein? Conecto meio. Conecto meio. Vem também. Tem meu tiro do meio. Pegou, Rafa? Aqui. Esperando vir encosta? Não. Que boneco que é? Que boneco que é, cara? Tirei pros caras não chorar, velho. Ei, vai pro caralho, pô. Quando eu tava morrendo, eu tava chorando. Quanto mais você vai deixar essa quadra? Safado! Meu Deus, não morreu, mano. Podia ter me dado também. Trolei, velho. Valeu, trolei. Tá vindo pra QB aí, mano. Quer que pegar? Ficou fudido. Correto. Passei de jato na tela dele, Leozinho. Vem, Leozinho. Cuidado, rushar bem fundo da água. Bora. Suporta! Ah, mano, suporta, cara. Pulei ali, viado. Não sei, viado. Morreu na caixa. Tô cego, viado. Caralho, X5K, viado. Caralho, Pokene! Tô confiante, vai. Não tem nada à frente, plantei pra nós, é o trem. O trem é nós. Tá aí, Já tá comigo. Aonde? Ah, entrega não. Vem, abre vira aqui, porta aqui, vem, Bocane. Rafarela não, Rafão, jogador bom, Alp. Aí, ó. Alp morreu, rolou trade, filho. Aí? O produto. Vai ter aí, Biana, vai ter aí. 3 meses. Não, tá certo. Calma, mas deixa na frente, mano. Pô, Jorgezinho. Ai, conecta, deu tiro, viado. Pra conectar? Mas enfim, nada não, Leozinho. Assim. Completo, é nosso. Aí é nosso. Deram. Peguei. Foi pro caralho já. Perdendo conectar, Rafão, por enquanto. Isso aí, frente de vocês, velho. Olha a costa aí, velho. Olha a torre. Vai, vem, cara. Tá frente esse cara. Aí, ó. Aqui, dá um tab aí, ó. 6 pão já. 6 pão, caralho. Porra, eu tô de alto. Não, Leozinho, meio de novo agora, Leozinho. Não, dá calma, você dá calma, fala. Calma, bora. Essa é uma graça, velho. Vou dar um pulão aí, Leozinho, vou tirar a mira do Maza. Ah, mas sim, aí aqui, ó. É o Neneca agora? Ah, eu tirei a mira, mano, tu viu? Eu fui tirar a mira dele, mas não... Tá ligado? Quer esse, Leozinho? Telei. Show, pior, Leozinho. Olha o próprio, Leozinho, quer esse? Não. Quer esse pra nós? Quer esse, Leozinho? Aí, ponte. Segura a ponte aqui. Direito, vai descer. Se eu peguei. Boa. Tô burro. Bora. Calma, tá aqui, Lucão. Não, confia, você confia? Confio, pô. Se tu falou, confio. Não, tô fé. Mas dois B aqui. Jogando smoke. Dois B. Pode ir. Bora com o Drozinho aí. Como voltou? Mata ele. Alpe do Neneca cego. Mata o Neneca! Deixa eu passar pulando, vou passar pulando. Pulei, velho. Ele fez o corredor. Corredor sim, tchau. Vai ter conectar. Bota conectar. Já foi, porta.
Tá 2A. Corre, corre. Esse que é conectado. Tira a cara. Vem aí, vira B. Isso, deu. Esse quebrando. Tá lá, conectar, diabo. Os dois. Porra, me fodeu, viado. Cau lixo. Porra, cau lixo. Não, spray ele falou. Ah. Valeu, velho, do mole. Ó, pô. Aí, me fudeu. Olha onde o cara foi, Jesus. Onde que ele tá? Caralho, não é de OPNC, não. Deve estar adulto, velho. Deve estar adulto. Os caras estavam enchendo até o aí, tá? Ah. Ai. Como é que vai passar como é que é? Olha o meu spray subindo, velho. Cara, ele foi quase no teto, viado. Boa. O spray foi quase no teto, cara. Sim. Ah, não dá na rua. Ué, não dá de maluco não, pô. Pô, é, se tu cochilar lá, vai foder todo mundo, viado. Nós vai dormir na guarita. Não, é suave. Não, vai lá, fica à vontade, menor. Vai lá. Vai lá, padrinho. Oferecer aqui, oferecer. Conec B. Voltou meio. Mas até eu acho, cara. Acho que eu vi o Coque também, velho. Ah, era ele mesmo, cara. Dois até um Conec B. Tira a cara, Breninho. Tira a cara, Breninho, porra. Como assim? Estamos junto. What the fuck? Mano, vou dar a cara nesse ano. Esse gente aí. Nada. Tramei. Tem lá atrás. Entra meia. Doutor. Cuidado com a Conec B, velho. Conec B, velho. Olha a Conec B, velho. Entrou bem, rapaziada? Não entrou. Conec B tem. Mas tem o Conec B. Pô, tem mais, velho. Alguma coisa ali. Então, Conec B. Nada que tem minha filha da base. Conec B tá, porra. Foi herói. Conec B. Conec B ainda. Voltou. Conec B. O bangueiro. Conec B. Relaxa, tô com o Conec B. Perigoso. Tô com 7 de HP. Fui. Tá, Conec B com esse pato do bambu. Meu bom. Tá cara da A, hein? Tá cara da B1, hein? Tô solo, hein? Aí não, não tô com mira pra marcar sozinho A, não, fiado. Eu tô indo no A. Tô indo até já, mano. Tô já? Aí, bagaram lá. Agora lá, Rafa. Hã? Mais um. Aí, ó, PA. Caralho, vai tomar no cu, meu Night, é muito bom. Fula. Mais um, lá atrás. Vai vir Conec também, tinha mais o meio. Não, pra esquerda. Dois. Mais um. Olha a Conec, velho. Peguei dois fundos lá. Vê não, mano. Também. Eu vi meio, acho, Igor. O Conec B. O meio. Olha o do outro lado. Ele rushou meio, foi Conec B. Olha o do outro. Primeiro é meio aqui, velho. É, Conec B pisou, Léo. É B. Vou subir o altar, viado. É B, cara? Olha o do Lucão. Mas tem o Conec B já dando bom, mano. Caio, olha aí, cara. Não tem, passou ninguém não. Caralho, vou respeitar então, Caio. Vamos cá, Caio. Deixa eu ver aqui, ó. Altar. Ele tinha passado a respawn, cara. Falta ele? Nossa, não sei, velho. Pode estar a respawn aí também, aqui. Também. Passa esquerda, Goku. Vai pra esquerda, fica travado aí. Fica aí. Acaba o número aí. Acho que tem um na esquerda aí, velho. Ah, eu confiei muito. Eu confiei só, menor. Passou voando, filho. Dois Conec B, rushando. Um entrou bomb, dois entrou bomb. Olha o Conec B. Mais dois Conec B, neném. Dois Conec B, tá os dois Conec, eu acho. Dois Conec, mais um Conec também. Boa. Tava dentro do cara.
Mas tu deu de maluco legal, era pra tu carregar a caixa de comer ele, hein, viado. Vamos lá, Grim. Não, tem que ir lá aqui que dá bom, velho. Porra, senão vai dar ruim. Tem que dominar aqui. Tá a cara do Ruxão, round aqui, eu vou estar na merda sozinho, velho. Tem um hotel lá atrás, hotel lá atrás. Nada aqui, nada aqui, nada aqui. Larguei. Vou pro A, vou pro A. Tem meio, vai, que dentro entra meio. Tô cravado com o Neck B, Tô olhando costa baseada. Voltou com o Neck B, dentro do Neck B. Nada hotel, tio. Olhei porta, velho. Onde tem? Pode entrar meio? Pra direita, Léo, tinha um Conec B, acho que não entrou não, acho que foi Conec B. Eu tô cravado, Conec B. Conec B, Léo, eu vi ele, Conec B, Léo, eu vi. Agora aqui, você agora. Tô porta, cara. Cadê o Caio? 80, velho, eu parei de olhar, velho, falei. Pode entrar no meio, né? 80 do Lucão, falei, velho. Tu falou assim, desse tesão aí? Eu juro por Deus que não sou LTS, velho. Por Deus, velho. Só LTS não, velho. Pra falta de tesão, pra falta de tesão pra comunicar, viado. Dominou o hotel, Lucão. O FLC. Ai, passou. Passou dois, então. Mais um. Entra meio. Entra meio. Caralho. Conecta meio, show. Fudeu, Braninho. Point, Braninho. Ah, vocês estranham. Fiz os dois. Aonde tá? Dois hotel. 30 neném. Quer ver que neném que tá aqui, ó? Na caixinha, eu acho. Dois ali. Olha, mano, que isso, cara? Como que porta A? Não fizeram nenhum round, mano. Ah, é o Xiao essa porra, hein, cara. Mas ele tá na rua que é meio aqui. Mas entra na irmã que aqui é meio. Tô contigo aqui, ó. Tá solo. Tô mirando a porta. Não, tô com a time. Banga, se tiver alguém, banga aí, ó. Tô mirando a porta. Mas ele tava meio, cara. Ah, tá... de novo, mano. Vai tomar no. Caralho, mano. Ai, cima, esquerda. Ah, 32, não tá vista, não. Caralho, velho. Babua, moleque. All the choices you made to make the night.